é leve, né? Eu acho que não é leve, não. Eu vi a força que você fez. Essa marca faz uns 60 quilos. No, 60? É. Puta, e a sua coluna, filho? É, mas... Você é doido. Tá acostumando, né? É. Quantos anos você tá? 39. Ah, você é novo, então. Tô novo. Aqui, Chico, a gente vai fazer... Podemos conversar já? Vamos, você quer começar? Eu quero, mas deixa eu apresentar você. Pode, vamos lá. Ok. Ô pessoal do canal, nós estamos aqui com o Juliano no bairro do Guirra, em São José dos Campos, zona rural de São José dos Campos, Zona rural de São José dos Campos. Então, ô Juliano, nós vamos hoje tentar mostrar para as pessoas, né, essa mágica que é descobrir a água aqui da superfície, quando, como é que a gente descobre como é que tem aqueles veios, os rios de água debaixo da terra. Exato, a gente vai usar a técnica, né, que é de... Todo mundo conhece por radiestesia, né, mas é... Quem trabalha e quem procura água com araminho ou com a forquilha é hidroestesia. Então a gente procura através das ondas, né, que a água emite, é como se fosse ondas de rádio, né, e os araminhos aqui... São esses dois aqui? São os araminhos aqui. Eu deixei um descascado aqui, que é um arame de cobre, e um aqui com a casca, tá? Que não interfere em nada, porque eu vou tirar um pedaço da casca aqui. Só para mostrar que isso aqui é um fio de cobre daqueles antigos, fio de cobre maciço que o pessoal usava para fazer fiação. Antigo, não, né? Usa mais esse? Muito raramente, agora é cabo. Agora, né? Agora é cabo. Okay. Então como é que funciona a minha? A gente vai fazer a parte de hidroestesia, né? Procurando água. Toda vez que a gente passa por cima de um veio, o araminho ele dobra, tá? Ele vai cruzar. Então onde ele cruza é onde se passa o veio d'água. Então a gente vai... Ele cruza, ele não abaixa, né? Não, ele cruza, tá? A forquilha então, que abaixa. A forquilha abaixa. Aqui a gente vai com ele solto aqui na mão. Ele tá totalmente solto, não tá prendendo aqui. Então quando a gente chega em cima da água lá, ele vira sozinho. A mão não vira, tá aqui. Se ele tá solto. É, ele tá solto. Então a gente vai com ele lá em cima. A hora que chegar em cima do veio da água, ele cruza, tá? Uhum. Apontando onde tá o veio. E onde, nesse método que a gente usa de perfuração e melhoramento de nascente, a gente tira o sentido que a água vem. Então a gente passa, ele cruzou aqui, a gente vai marcando os pontos para a gente saber onde a gente perfura para encontrar essa água. Então você tem que fazer tirar vários pontos, locais, para saber que sentido corre. Que sentido essa água está vindo. Tá? Tá. Dá para medir a altura. Isso tá, que eu ia perguntar. Dá para medir aproximadamente a altura do veio da água. Tá? Então a gente vai até calcular mais ou menos a altura aqui. E vamos mostrar, né? Vamos perfurar e mostrar para ver se essa água vai sair realmente aí da nascente. Mas como é que você calcula a altura pela pressão que dá na sua mão? Não, a gente coloca uma trena, né, no chão, e cada 10 centímetros da trena equivale a 1 metro de profundidade. Então assim, a gente vai medir, põe o arame em sentido à trena, né? Eu esqueci a trena, mas eu vou buscar ela. A gente vai medir, a hora que chegar ali 10 centímetros equivale a 1 metro. Se chegar a 1 metro, ele está... Se chegar a 1 metro da trena, tá 10 metros, tá 10 metros para baixo, tá? Então essa é a lógica que a gente usa. O Juliano, você é uma pessoa que morou nessa região aqui até 14 anos, seus pais trabalhavam na roça, você chegou a trabalhar na roça também? Trabalhei bastante na roça. Pegou na enxada? Pegou na enxada, aqui na roça não tem moleza para ninguém não. Legal, eu acho que isso é muito importante, né? Porque você tem o conhecimento de campo, né? Então eu fiquei até os 14 anos aqui, né? E a partir daí eu fui embora, fui... Estudar, né? Precisava estudar aqui em São Francisco mesmo. Foi por vontade sua ou porque o pai empurrou? Na realidade é assim, foi um pouco dos dois, né? Porque o pai falou, você tem que estudar, né? Porque os outros irmãos não tiveram tanta oportunidade, você é o mais novo. Tá, né? Já, você é o mais novo de quantos? Sou mais novo, de 6. 6. Né? Então, aí acabei tendo um pouco mais de oportunidade de estudar, né? E aí fui morar em São Francisco com 14 até os 17. Aí dos 17 eu fui pro exército, fiquei uma temporadinha lá. Você achou bom sair? Nunca, né? Você nunca? Sempre queria, nunca, né? Você sempre queria estar na roça. Mas eu tinha um sonho de servir, né? De ir pro exército, aquela coisa toda. Então foi uma experiência bacana. O pessoal fala que a vida de exército é um ano perdido. Negativo, eu acho que todo mundo devia passar por essa experiência. Pois é, eu fugi, eu acho que devia ter tido, viu? Porque assim, lá você aprende valores familiares, você aprende... E se você estivesse aqui na roça com a família, né, com o pai e com a mãe, você não estaria passando por aquilo. E aí você começa a ter um exemplo, né, de que lá você cria uma nova família, mas nunca é igual à família que a gente tem em casa, né? O sofrimento que você passa lá, mas é muito bom para aprender. Uhum. Aprende coisas novas e é legal. Fiquei um ano e 6 meses quase lá. Mais do que o necessário. Mais do que o necessário. Aí acabei saindo e
de lá continuei a vida, fui para Sadia, fiquei uns anos lá, depois fui para São Paulo e agora voltei e pretendo não voltar mais para a cidade, né? Você quer ficar por aqui agora, né? Já vai fazer 8 meses, né, desde que começou aí a pandemia. A gente veio para cá e estamos tocando a vida aqui na roça e está indo muito bem. Juliano, você me contou que você aprendeu essa coisa da radiestesia, ou aquaestesia, como você chama? Hidroestesia, né? De uma maneira muito sui generis, eu queria que você contasse. Então, foi assim, eu já trabalho com água, a necessidade de procurar água... Na roça sempre existe, né? Sempre existe, né? É. E a dificuldade é que o povo tem hoje uma nascente bacana lá, saindo muita água... E não tem um melhoramento, né? Uma coisa que você possa tirar a água daquela nascente sem precisar estar interferindo toda hora, de ir lá cavando, mexendo, né? Uma vez que a gente faz a perfuração, né, na nascente, dura aí em torno de 8 até... Tem clientes que tem até 10 anos, né? Mas vamos explicar, porque como é que é esse método seu? Você enfia um cano perfurado, A gente vai perfurando com essa bomba aqui, que é uma bomba de lama, né? Uhum. Ela é uma bomba de lama, ela joga água para dentro da terra, através da ponta da lança aqui. Ah, ela joga água é com a água que ela vai cavando. Ela joga água por dentro do cano, uhum. A água sai aqui na ponta da lança e a gente vai batendo a lança e perfurando, tá? Tá. Uma vez que a gente chega na água, né, que começa a sair água, a gente entra com o encanamento de PVC. De PVC, todo furadinho para dentro da terra. Esse encanamento ele faz a parede, né, para não desbarrancar mais. É por isso que é um serviço que tem uma durabilidade muito grande, porque quando você fura uma nascente com enxadão ou com qualquer coisa ali, acaba desbarrancando, acaba tendo erosão. Quando você reveste ele com um cano de PVC... Ele dá uma estrutura ali, dá uma estrutura, não desbarranca mais e a água começa... Ele não está furado agora, não, né? Não está furado. Isso vai furar depois? A gente fura na hora depois. Porque, fura na hora. Se leva ele em cima do carro furado, ele balança muito e ele acaba quebrando, né? Tem muita vibração, ele quebra. Então a gente só faz os furinhos nele na hora que a gente vai pôr dentro da terra. Tá certo, mas tá. Você não contou a história que eu acho interessante. Então vamos lá. Vamos lá, vai. Para a história. Então é assim, partiu da necessidade de fazer, né, para mim mesmo aqui na roça, para os familiares, a procurar água. Daí a gente começou, eu comecei a mexer... Isso já mais recentemente, né? Faz não, o quê? Não, eu comecei a mexer com isso aqui já faz uns 15 anos. 15 anos. Eu fui embora para São Paulo, mas eu voltava para a roça finais de semana, né, para trabalhar para cá. Gostar, né, do que faz, porque afinal, trabalhar a semana inteira em São Paulo e voltar final de semana para trabalhar na roça, tem que gostar bastante. E o legal é que assim, trabalhando com isso, procurava pelo método que eu aprendi, né? Ia lá na nascente, cavava, achava o veio d'água lá e... Com enxadão você tirava as pedras? Com enxadão, tirava as pedras e aí achava onde começava a correr água e perfurava ali, né? E fui procurar água para um senhor, uma fazenda lá perto de Joanópolis. Cheguei lá uma semana procurando água dentro da nascente, plantação de eucalipto, não achei nada. E aí um senhor que me via passar todo dia ali na estrada, um dia me abordou, falou assim, deixa eu te perguntar, o que você está indo fazer na fazenda todo dia? Eu falei, estou procurando água, né, para fazer um poço aqui para o cara, porque ele falou que está sem água. Esse senhor era da roça? Esse senhor da roça, ele morava lá na roça, né? Ele morava na entrada da porteira da fazenda, então eu tinha que abrir a porteira e ele me via entrando ali. Aí ele falou, mas como é que você procura água? Eu falei, no enxadão. Aí ele deu risada, mas não é assim que procura água. Eu falei, como? Ele falou, vamos lá em casa que eu vou ensinar para você. Aí eu voltei na casa e tomei um cafezão gostoso, né? E aí ele me apresentou os araminhos de cobre, né? E foi lá e fez tal, e mostrou, e falou, agora tenta você. O que, que você achou disso? Você não achou não, muito? Não, quando ele me apresentou isso... Você teve confiança? É assim, eu sempre acreditei muito na coisa do povo antigo, né? Então, culturas antigas a gente tem que aprender. Só que na hora ali eu não acreditei muito não. Né? É isso que eu queria escutar. Não acreditei não. Ele lá com o araminho lá e eu ficava olhando na mão dele, né? Falei, será que ele não vai virar a mão, né? Tipo, aquela coisa de Santo Tomé, né? Tem que ver pra crer. E aí eu comecei a observar que ele não virava a mão, né? Ele ficava com a mão ali, não virava e tal. E eu falei, e mandou eu fazer. Fiz tal, fui testando e o negócio funcionou uma, funcionou duas. E eu comecei a acreditar. E quando a gente ia para um trabalho que estava muito difícil, que estava ruim para achar água, eu começava a usar o arame e 99% das vezes dava certo. Naquele ponto que eu medi com o arame, não dava certo aonde estava nascendo a água. Então é assim, aí comecei a acreditar mais ainda. E hoje a gente só usa, toda vez que vai procurar uma nascente,
quando já não tem muita água brotando ali, né? Porque tem o melhoramento da nascente e tem a nascente que está fraca. Tem lugar que é evidente, né? É evidente, você está ali, você não usa, né? É. Agora, quando, por exemplo, aqui não tem água, né? Aqui só vai ter água lá para baixo. A gente vai procurar onde essa água passa aqui e vai perfurar para poder achar com o método do araminho. Vamos ver se vai funcionar dessa vez, né? Vamos ver? Vamos lá. Legal. Então aqui eu só vou dar uma limpadinha aqui e aí a gente tira as retas aqui, tá? Você vai dar uma limpada com a foice? É, vou dar uma limpadinha só para poder passar para não enroscar o arame, né? Senão fica enroscado. Ah, tá. E assim, Chico, quando a gente chega numa área para fazer a perfuração, a gente tenta preservar e deixar o menor impacto possível, tá? É claro que depois que a gente fizer aqui... Vai voltar, né? É, vai ficar uma bagunça aqui, mas agora a gente está chegando na época das águas. Daqui 3 meses o mato nasceu de novo. E isso aqui vai ficar cercado, né? Para não ter... Uhum. O gado já não entra aqui, né? Então é uma área aqui de preservação. Então a gente não... A gente tenta influenciar o menos possível aqui na natureza para poder não ter um impacto tão grande, né? Okay. Dá uma limpadinha, fazer muito barulho para não incomodar. Incomodar já tá aí, né? Incomodar as minhas já tá aí, isso aqui. Tá bom? Então a gente vai tirar uma reta aqui. Então, aqui você já imagina que tem água, por isso que você deu uma limpada, né? A gente vai vir, lá embaixo tem um brejo, né? Lá embaixo está muito úmido. Então o que a gente vai fazer? A gente vai achar essa água aqui em cima, até para não ter interferência do brejo lá embaixo. Porque para tirar uma água limpa, a gente precisa furar onde está seco. Porque se eu furo lá embaixo, tem muita sujeira de barro, de brejo, então a água não vai ser uma água legal. Então a gente procura chegar no ponto mais seco de onde está úmido e perfurar, tá? Então eu vou tirar uma reta aqui e aí a gente procura outras retas para cima e para baixo para poder ter certeza. As retas é para pegar o sentido, né? As retas, né? Vamos tirar uma. A gente vem com arame nesse sentido. Se der nessa reta, a gente marca o ponto aqui. Depois vem mais atrás, marca outro ponto e aí a gente vai tirando as retas. E quando a gente for perfurar, a gente tem que seguir essa reta, tá? Porque às vezes eu marco um ponto aqui e venho na outra reta, ele dá outro ponto aqui. Então, ou seja, a água mudou, porque a água... Ela faz curva também, né? É como se fosse um rio, né? Você, olhando o rio de cima, o rio às vezes ele faz curvinhas. Então ela pode ter um ponto aqui, outro lá. Então você vai procurar o pedaço de reta. A gente procura a maior quantidade de reta possível. Uma pode daqui, a outra daqui, da outra aqui, outra aqui, outra aqui. Então a gente sabe que essa reta seria a reta maior. Então a gente perfura para poder, né, nesse sentido, tirar a água. Você marca como o lugar do ponto? Você tem um... Não, a gente vem aqui no ponto, né? Faz um... Como a gente tá na hora aqui, a gente só limpa com o pé. Ah, só limpa pra saber. Só limpa com o pé. Depois aí gente... é o ponto, é. É, provavelmente, né? É. Provavelmente não. Onde será o ponto, a gente marca ele aqui com o pé, finca um pauzinho. Depois a gente vai lá. Ah, você finca o pauzinho, é. Pauzinho, é isso que eu queria saber. Quando tá limpo, a gente não finca pauzinho porque a gente tá vendo, né? Que tá limpo. Agora aqui tá no mato, tem que... fincar o pauzinho. Fincar o pauzinho. Deixa eu pegar lá, ó. Vamos na sorte agora, de sorte? Você não falou que é 99% certo? 99, 1% era sorte. Vamos lá, vamos ficar pertinho seu aqui. Ficar pertinho? Pode pegar bem a mão aqui, Chico, ó. Pra ver que não tem truque, que né? Não tem truque, que a mão não mexe, tá? Tá bom. A gente vai aqui devagarinho, anda bem devagarinho. Sendo devagar, né? A mão aqui trava, a mão aqui trava. Aí aqui o araminho ele tem que ficar bem solto. Então vamos lá. E aí? Opa! Opa, deu, tá dando pra pegar, hein? Não, tá dando. É, aqui ele tá virando. Tá virando. Nossa, ele tá entrando. É, ele vai cruzando, né? Eu não rocei tanto aqui, tá atrapalhando um pouco, mas... E aí tem uma cerca aí agora. É. Então, mas ele tá dando aqui, ó. Nossa, deu quase embaixo da cerca. É. Então ele marcou nesse ponto aqui. Agora aqui a gente... Vamos mais pra cima aqui que a gente tá mais limpo.
Tu vai para cima? Vamos fazer o seguinte, Chico. Essa água, ela provavelmente ela deve vir de cima. Vamos na estrada ali. Tá limpinho? Vamos. Ah, para ver direitinho. É. Não, mas deu para ver, viu, a mão. É. É, quer dizer, o arame cruzando. Virando ali. Tá lá embaixo, né? Está lá embaixo. Então aqui a gente vai pegar na reta da estrada para saber onde ela passa nesse sentido de cima. Porque a água, ela vem de cima, né? Ela vem de cima e ela vai se formar na bacia. Ela sempre anda aqui, por gravidade, né? Por gravidade. Vai chegar ali, ela vai formar. Mas escuta, você jamais faria alguma coisa aqui na estrada, que você só está fazendo para referência, vamos, vamos, né? Fazer aqui para ter uma referência e ficar fácil até de mostrar, né? É porque assim, aqui antigamente era tudo mato, né? É, aí o pessoal fez estrada, acabou estrangulando essa água. Ó, ela começa a querer virar aqui, ó. Você tá sentindo já, né? Olha lá. Olha. E a mão fixa ali, ó. Você vai marcar aqui agora então ou não? É, aqui a gente pode marcar, olha lá, ele chega a virar, ó. Nossa, é tanto assim? Vira. Vamos lá de novo, né? Porque vamos, isso é... vamos marcar aqui o ponto aqui, ó. É. Quando ela vira do lado contrário assim, quer dizer o quê? É muita água? O que que é? Na realidade é assim, a onda... Eu vou deixar o braço mais esticado para ver se o arame não pega no meu rosto, para ver o quanto ele vira, né? Vai chegando a ponta em cima ali do X, ó, a ponta já começa a querer virar, ó. É verdade. Aqui ficou uma cena legal também. Aí, se for um pouquinho para trás e voltar, fica legal. Aí quando volta, o arame vai abrindo, tá vendo? Ó. Ele volta, ele vai abrindo aos poucos sozinho. Sim. Ele saiu do ponto do X, ele volta na posição inicial. Uhum. Tá vendo? Então, aí você vem para cá, ele vai cruzar de novo. Vai, anda um pouquinho, ó, ele já começa a cruzar. Isso aí qualquer pessoa consegue fazer, não? Olha, Chico, eu... Tem alguns que são mais grosseiros. É, eu demorei um pouco assim, para ter essa sensibilidade. Mais sensibilidade, porque assim, você vai pegando o jeito também, né? Não é só ter, você tem a sensibilidade, tem hora que ele chega num ponto que tá grande, com o arame ele começa a querer bater um em cima do outro quando tem um veio muito forte. Ah. E a gente não sente a mão tremendo, a mão começa a tremer sozinha aqui, quando tem um veio muito forte, o arame chega até a bater em cima do outro. Tá? Quando tem veios sobre veios, né? Muitos veios um em cima do outro, ele puxa bastante. Sim. Né? Tem o galinho, ó, a forquilha, o pessoal fala forquilha de goiabeira, forquilha de amora. Tá? É, eu comecei a treinar com ele e... É mais difícil. É mais difícil, tá? Mas ele chega a descascar na mão. O galinho chega a descascar na mão. Que isso? É. Quando você segura, você trava o punho aqui, ele puxa tanto... Quando a goiabeira tá com a casca seca já, né? Não, a goiabeira é mais difícil, né? Mas você pegar um galho de amora, por exemplo, a hora que você chega em cima ali, ele puxa tanto que o galinho, ele chega a quebrar a casca do galinho. A mão fica vermelha, né? Porque a gente aperta aqui que e trava. Isso, cara? E fica, é, né? Uma força. É. Eu vou fazer o seguinte, eu tinha esquecido a trena, eu vou buscar a trena pra gente tirar mais ou menos a altura e ver se eu consigo uma forquilha de amora que tem lá em cima e a gente traz pra fazer na forquilha também. Tá bom. Então vamos esperar um pouquinho. Uns galhos aqui, né? É um de uma forquilha de goiabeira, né? E uma forquilha aqui de acerola. Bisco. Ah, de acerola? Acerola. Coitado da acerola, minha esposa não pode saber disso. Ela vai ficar sabendo. Ela vai. Então aqui na realidade é assim, Chico, pode no meio da mata, você pode procurar qualquer galho de qualquer forquilha, tá? Não necessariamente que seja de goiabeira ou que seja de... Né? Não precisa ser de uma madeira específica, não precisa, né? Não, ser de uma madeira específica, né? Eu achei que tinha que ser mais fininho. E não. É, o pessoal usa, cada um usa uma... Pode ser grosso mesmo, então. Pode ser mais grosso. Tem um pessoal do Nordeste que eu vejo fazendo na Caatinga, né? Eles usam umas forquilhas dessa
quase que dessa grossura assim. Parece uma cangaia. É, uma cangaia. E funciona bem. É que assim, você só vai ter uma força maior no punho aqui, né? Porque como o punho não vira, então você tem que segurar bem ela. Que isso, cara? É. Segurar? Segurar. Essa aqui tá com bastante casca, cara. Então, bastante coisinha aqui, né? Tirar bem pra não machucar a mão. Cara, agora você tá falando um negócio pra não machucar a mão. Eu pensei que era um negócio tão suave, meu. É, então. É que assim, ele faz muita força, né? E eu não... Como o punho fica travado, né? Ele trava, eu travo o punho aqui, o galho ele vira, né? Caramba, agora, bicho. Agora, quando é um galho... Esse pessoal que usa o galho grande, eles vão com o punho assim, né? É porque assim, o cara lá tá procurando água... É, para ele, né? Então ele vai ali com o punho, não é, é igual aqui na demonstração que a gente vai travar e ele vai virar sozinho, né? Então ele tá procurando água para ele, conforme vai puxando, ele solta o punho, né? E ele acaba virando. Tá, o punho, ele já, né? Sabe, né? Ele já sabe, né? Então ele ali pode ser galho de qualquer grossura, né? Qualquer espessura ali que não tem. E não precisa a madeira tá seca. Não precisa estar seca. A gente corta na hora, às vezes a gente esquece o araminho, né? Que a gente vai. Ô Juliano, a gente estava conversando antes. Da coisa desses pontos onde tem água, né? É. Eles são pontos que não é bom pra gente dormir, pra gente ficar, né? Exatamente. Existem pesquisas, né? Existem relatos aí que a gente ouve da internet e tal. É que assim, a gente hoje não tem muito tempo, né, pra estudar. Não, mas isso você ficou sabendo através da internet. Não é coisa popular que te falaram. Não, não. Eu fiquei sabendo através de uma matéria do Globo Rural que eu assisti. Uhum. Há muitos anos atrás eles gravaram essa matéria. E uma senhora, acho que da Hungria, se eu não me engano, veio fazer essa matéria. Na realidade, ela veio para o Nordeste e dá cursos e ensina o povo nordestino como achar água, né? Através da varinha, da sensibilidade, da hidrostesia, tá? Então é assim, é onde se tem o ponto que você marca ali, que emite a radiestesia, né? Não é bom para construir quarto para dormir, né? Porque ali ela emite uma onda... E através das pesquisas eles descobriram que isso aí faz mal para a saúde, né? Dá insônia, causa um monte de problemas, tá? Então é assim, aqui no Brasil a gente não tem essa cultura de usar a hidrostesia para construir, né? E deveríamos, né? Para se prevenir de problemas. Então é assim, onde gatos dormem é onde tem gostam muito de dormir. Aquele gato dentro de casa ele vai dormir em um lugar que fica mais aconchegante para ele, né? Mas para quem está na roça, por exemplo, você sempre vê que o gato tem um pontinho ali que ele gosta de ficar, né? E naquele ponto, provavelmente tem essa onda que emite porque o gato gosta. Cachorro jamais dormiria nesse lugar, tá? Uhum. Então, onde tem as ondas, os gatinhos gostam. Agora, os cachorros já não gostam, tá? Então, a gente tira esse ponto mais para usar no nosso trabalho aqui de poço, né? De fazer as perfurações, de achar água para o povo. Mas, algumas pessoas que já estão adotando essa cultura de fazer a radiestesia. Antes de construir, antes de escolher, né? O local da casa. Na realidade, assim, seria mais pro local do quarto, né? Porque cozinha, você não fica muito tempo ali, né? É quarto e sala que eles falam que a pessoa fica mais tempo, né? Então, aonde tem ali, por exemplo, eu não tenho lugar para construir, eu só posso construir aqui onde é meu terreno. Aí a pessoa vai lá e tira o ponto. Então, deu um ponto aqui. Nesse ponto ela construiria banheiro, outras coisas, né? Banheiro, cozinha, sala, enfim. Coitado do cozinheiro, né bicho? Cozinheiro vai ficar estressado, pois né? Pois é. Estressado com as ondas ali, né? E isso vai refletir na comida que vai voltar para quem come. Pra quem então, come. Tem que pensar também. Vamos fazer, tirar o ponto com as varinhas e com o arame e depois a gente mede a altura. Tá bom. Bacana? Então a gente já começou a preparar lá. Né? E a gente vai daquela parte de lá, o poço, onde a bomba vai trabalhar. Então, o William já estava cavando lá, porque você intuitivamente já sabe que não, é lá. Não, ali vai ser o poço onde a bomba vai trabalhar. O sentido, agora a gente vai tirar. Ah, ali vai ser onde vai ficar a bomba. Onde ele tava. Vai ficar a água que vai ser reservada para a bomba jogar dentro da terra, onde a gente vai fazer a perfuração. Ah, então você tem que ter uma aguinha perto para fazer isso, né? Tem que ter uma aguinha perto. Normalmente, a gente, às vezes, quando vai e não tem água, a gente carrega no balde, né? A gente já leva o balde ali para... Pra encher o poço pra poder trabalhar. Mas peraí, um balde desse dá pra... Não, um balde desse não. Vai uns 10 baldes pra encher um poço. Ah, bom, tá. Então a gente vai buscar no rio, ou buscar num corguinho, traz a água, joga ali, só pro percurso da perfuração. Porque é um jato sob pressão, é isso? É, aí depois que ele perfura, aí a gente, depois que tiver perfurado, a gente tem água pra alimentar o pocinho e beber, né? Às vezes, tá, a gente faz a perfuração e a água não sai. A água não sai pra fora da terra ali.
Então ela não brota. Então a gente põe um cano, o cano de PVC para fazer a parede. Dentro do cano de PVC vai uma mangueira preta. E aí a gente faz a sucção como se fosse tirar água. Puxa, né? Normal. Um canudinho, como Puxa, como se estivesse tirando água de um tanque, desnivela ela lá para baixo e aonde ela sair a gente instala a caixa d'água. Assim que funciona. Tá, porque ali... Às vezes não sai água na boca do cano, né? Porque assim, você viu que aqui é totalmente seco, né? Não tem brejo, não tem nada, tá seco. E nós estamos na época de chuva, né? Na época de chuva, né? Então aqui tá um ponto seco onde a gente vai procurar essa água, né? Até foi propositalmente nesse ponto seco para procurar com arame, para provar que realmente a hidrestesia funciona. Funciona. Né? Vamos ver. Vamos lá, deixa eu pegar aqui o araminho. Vamos tirar os pontos lá de novo. Esse araminho ele perde no mato. Eu pinto eles às vezes. Ah, mas isso aí é muito fácil, parece cor de madeira. Porque é da cor do mato, né? É. Então agora esse azul aqui ele não perde muito fácil. Tô vendo. Então você já tem dois pontos. Já temos três pontos, né? Na verdade, três se considerar a estrada. O ponto da estrada lá é mais só pra gente ilustrar, né? É porque tá muito longe, né? É. Ah, agora você coloca um pauzinho aqui e eu sei que ele vem dessa reta aqui. Mas se você ver, o ponto da estrada tá aqui, né? Então fez uma curva. Fez uma curva, né? Agora aqui de baixo, você... Você quer que eu pule? É, não, eu pulo aqui, tá tranquilo. Dá pra passar? Dá. Bicho, abelhas voam. É verdade, né? É. Ali, eu venho de lá agora, chego de frente pra gente poder. Tá. Parece que já tá cruzando? Não, ainda não. A ponta já começou a querer mexer. É, então. É porque eu vim perto, né? Mais ou menos perto da borda aqui. Ele não vai cruzar por causa desse pauzinho. Ué, mas já começou a cruzar, né? É, ele começa a pontinha. Aí a hora que ele cruza total, é onde a gente marca o ponto, né? Ah, ele tem que cruzar total. Cruzar total. É porque quando ele tá cruzando a ponta, ele tá na borda, né? Ele tá cruzando ali a ponta, a gente chegou na borda. E aí a gente vai indo, ó, ele vai cruzando. A hora que a gente chegar em cima, ele marca. Ele cruza de virar mesmo. Cruza de virar mesmo. Ó. Ah, é? Olha só, agora que eu entendi. É lá. Então aí eu veio. Aqui eu veio. Então, ó. Ou seja, se a gente marcar uma reta aqui agora. Agora você vai tirar no meio desses dois para certificar, não? A gente vai usando tudo que a gente acha aqui para ir marcando o ponto, né? Então, ó, o sentido dela é esse aqui, ó. É. Ela vem nesse sentido, né? Porém, ela pode, como lá em cima a gente viu, ela fazer curvas. Só que esses pontos aqui, a gente já tem uma distância para poder fazer o ângulo da perfuração. Já dá? Já dá para fazer o ângulo da perfuração, tá? Uhum. Então a gente vai perfurar nesse sentido aqui, ó. Para lá, tá? Então agora vamos passar com a varinha com as madeirinhas. Uhum. Ah, você vai agora demonstrar com a madeira. Vamos ver com a madeirinha agora. Deixa eu ver qual que é. Tô com um corte aqui na mão aqui, mas vamos ver se... Ó, aqui a gente trava a mão aqui e o punho ele fica travado. O punho ele fica pra cima. Então você tem que ficar duro, que... rígido. Aqui a gente fica rígido. Não é igual o outro. Não, no que você doraminha solto. Você tem que soltar, né? Aqui você fica rígido e ele fica pra cima. Então acho que foi isso que eu errei. Eu fiz com a mão solta. Depois a gente testa. Aí eu filmo, você filma faz. Eu. Ó. Então a gente vai aqui com ele rígido. E esse aqui ele balança um pouco a ponta aí, ó. Aqui ele puxa. Já começou a sentir? Não. Já comecei. Aqui na mão ele começa a virar. Ele pesa muito. Pesa? Pesa. Isso, cara? Ó, olha a mão. Eu não tô aguentando segurar na mão. Aqui. Ah, meu. É sério, cara. É muito. Você vai ver minha mão como vai ficar depois. Fica marcada? Fica. Meu, você foi... Cara, você levantou 60 quilos. Ah, bicho, eu quero fazer isso aí. Ó. Olha a mão como fica. Que é isso, meu? A mão fica muito. Vamos lá, quer fazer? Vamos lá. Eu quero. Eu vou ter que. Aí eu vou deixar você aqui, ó. Fica nessa distância. Assim, então? Não. Você trava o punho ao contrário. Ao contrário. Isso. Puxa ele aqui. Puxa ele mais embaixo aqui. Aqui. E mira um pouquinho pra cima. Um pouquinho pra cima a ponta. Um pouquinho pra cima. Trava bem o punho agora pro lado, assim, ó.
É, abre como se fosse abrir a lança pro lado. Isso. Ah, sim. Isso, o punho fica assim. Ó, eu tô bem rígido, meu braço tá preso. Duro, né? Tá duro. Tá duro. Endurece bem mesmo e vai. Pode abrir até um pouco o pauzinho pro lado. Pode abrir? Isso. Vai. Caramba. Eu tô indo exatamente... Sentiu puxar alguma coisa ou não? Senti, cara. Tem um negócio puxando mesmo. Cara. Mas não é... Olha, bicho, eu acho que tem a ver alguma coisa com a energia sua e minha. É. Porque ele tá puxando, mas não tá doendo minha mão, não. É. Mas ele puxa pra baixo. Ô, William, vem aqui agora. Agora, Chico, a gente vai fazer uma experiência aqui. Peraí, que... eu quero fazer de novo, cara. E talvez eu tenha que trabalhar a minha sensibilidade. Tá, agora você vem aqui, que foi uma experiência que o senhor lá que me ensinou fez comigo. Ensina o William a gravar aqui. Não, você vai comigo. William, vamos lá. Ver. Aqui você vai fazer o seguinte, ó. Eu tô com o braço aqui, certo? Ah, vocês fizeram de dois? É. Aí você enrijece o punho e vira assim, né, pro lado. Ah, assim também. Assim. Vai. Dá uma abridinha, né, você falou também. É, dá uma abridinha. Tá sentindo que ele tá puxando já? Fazendo pressão na sua mão ou não? Um pouquinho. Tá enroscado aqui na... Tá fazendo. Vai. Agora pode ir. Pode ir. Pode ir. Pode puxar mais, vai pra frente. Você tá sentindo puxar ou não? Eu tô sentindo, mas não é aquela força que tem que segurar. Você tá segurando bem firme, ó. Aqui? Ah, tem que segurar firme pra sentir. É, pra sentir, porque senão ele vira na sua mão e você não faz força. Tá, né? Certo. Aqui você vai travar mesmo. Então, pra segurar pra ele não virar. Só que é assim, né? Tá certo. Pra ele segurar pra ele não virar de maneira alguma na sua mão. Ah, pra não virar de maneira alguma. Tá, entendi. Ah, fazendo força ele sente mais. Você sente mais, entendeu? O negócio é que eu não tava fazendo força. É que nem o outro. O outro você tem que ficar suave, né? E esse é firme. Esse você tem que ficar firme, né? Legal. Então é assim, quanto mais pressão você põe aqui na mão, força ele, põe força. Mais você vai sentir. Põe força no braço. Ah, se a forquilha ficar bem solta na ponta, ele chega até a tremer. Agora eu entendi, tá certo. Você já testou ele alguma vez? Não? Olha a mão como é que fica. Que é isso, hein? Vai ficar forte. Agora você quer testar com araminha ou chiquinha? Vamos fazer com araminha. Esse aqui você não precisa fazer força. Esse aqui tem que ser suave. Né? Então araminha você vai segurar, fazer um copinho na mão. É. Esse é um pouquinho mais difícil só de você manter o equilíbrio nele, né? Então você faz o copinho, você pode pôr o dedo assim em cima, mas ele tem que ficar totalmente solto. Não, mas o dedo acho que não precisa, né? Não. É. Aí você vai andando bem lentamente. Você ir pegando jeito. Se você teve sensibilidade, acho que isso aí você vai conseguir também. Vamos lá. Bem devagarinho, só pra você. Tá fechando. Aí, bem na onde marcou. Nossa, ele fecha. Ah, isso aqui é mais fácil. Esse você não precisa fazer força. Ah, ele fechou. Consegui. Legal, tá, agora eu acredito. Agora você acredita, Chico? Mas com o Gaio eu acho que ainda não, né? O Gaio, assim, obrigado, William. O Gaio é o que eu te falei. Quando ele me ensinou lá, né? Ele me ensinou com arame. E aí o espaço era mais aberto que esse aqui. A gente tentou, não foi uma ou duas que nem a gente tentou aqui, né? Aí eu segurei de um lado e ele segurou do outro. E eu falei assim: agora eu vou trollar esse velhinho, né? Eu vou segurar com a maior força que eu tiver aqui na mão. E o galho dele era um galho de amora. O galho chegou a descascar, sair a casca. Porque a amora... A casca é fininha, né? Minha moreira lá não tem mais forquilha, né? Então eu fui procurar, não achei mais forquilha. As forquilhinhas eu fui cortando tudo. Então aqui ela é mais mole, a casquinha. E ela é mais úmida, né? Então quando você vai, você prende aqui, ela acaba soltando na mão mesmo. Então a dele lá, o dia que ele foi me ensinar do jeito que a gente estava fazendo aqui, chegou a descascar na minha mão o galho. E eu segurando pra ele, assim, se ele estiver virando, ele não vai conseguir virar, né? Porque é o que eu te falei, Santo Tomé, né? Você só acredita vendo, né? E aí ele pegou e falou, aí você sentiu? Eu senti, consegui sentir que o negócio puxava mesmo pra baixo. Só que eu tentei várias vezes depois e não consegui. Mas é que eu fazia de maneira errada, né? Eu segurava o galho assim e tal, tentando fazer. Ou segurava leve, que nem você falou. Se eu segurar leve aqui, ó. Não vai. Você sente uma pressãozinha, né? Mas não é. Eu já tô mais acostumado, eu acabo sentindo uma pressão aqui. Mas ele não chega a dar tanta... Então você tem que travar o braço. Uma força contrária, né? Travar o braço aqui e prender o punho aqui com a maior força possível, para o galho não virar, né? Então a intenção é fazer com que o galho não vire, fazer a força ao contrário, né?
E aí você vai, e aí ele puxa sozinho. Uhum. Puxa tanto que a gente, se for um galho grosso, ele não consegue segurar com o punho, né? Ó. Ele tá... Esse galho ele é um pouco mais leve, eu tô segurando. E vai. E puxa de machucar a mão da gente. Interessante, né? E aí, agora é... você já descobriu a reta? Então, vamos lá. A reta tá nesse ponto de atrás de você, né? Ela passa aqui e vai no sentido daquela árvore lá, tá? Então, a gente vai iniciar a perfuração, encher aquele poço de água e iniciar a perfuração ali. Aqui a gente tá bem porque tem um laguinho lá embaixo e a gente vai pegar água do lago para encher o poço, né? Vocês vão pegando com o balde, é isso? Vamos pegando com o balde. Ah, você joga água aí dentro do buraco? Ah, porque ela vai pegar água daí para bombear. Você já, você faz um pocinho e ela já vai chupando daí mesmo. Isso, vai chupando e vai jogando e vai voltando. Ah, ela volta! Isso, ela vai mandando retorno. Ah, que legal. Agora que eu entendi o negócio da água. O retorno, né? Então nós esquecemos de medir a altura, né? É, vamos lá, vamos medir a altura. A gente se empolgou, né? É, nossa, é tanta informação, né, cara? Aqui, então a gente tem... É, era aqui nessa arvinha aqui, nesse, né? Nesse ponto aqui, ó. Então aqui a gente tem, né, a gente usa esse método porque se for muito fundo a gente não consegue fazer também, né? Gostei do seu ajudante, esse galinho aí, viu? É. Tá muito bom. É que a treina tá mais pesada que ó, mas tem um outro aqui mais forte, ó, tá vendo? Esse aqui, quer ver? Esse aí vai dar? Dá. Aqui a gente vai se adaptando, né? Porque não tem outro jeito, né? Essa tecnologia de adaptação é muito legal, cara. É. Eu acho que uma parte eu faço os vídeos por causa disso. A gente se vira, né? Com o que se tem. Se vira com o que tem. É, que nem... Fica querendo importar dali, importar dali, né? Aqui, Chico, dá pra você pegar a medida da trena certinho. Vamos lá. Então aqui, a cada 10 centímetros da trena, vai equivaler um metro que ela tá pro fundo, tá? Tem, é claro que tem uma margenzinha de erro, né? Mas a margem de erro seria uns 10% também, não é muito não, tá? Mas se você já sabe que mais ou menos na altura de 90 centímetros ela estava dando, então você não pode começar a partir dos 90? Então, na realidade é assim, a gente está medindo aqui em cima e ele virou, só que eu posso, para saber exatamente, eu vou puxando daqui, e ela vai virar até chegar na minha altura, né? Ela só vai sumir depois, por exemplo, aqui eu não chego nela e ela vira a ponta, sim. Na hora que ela começa a virar a ponta, eu tô aqui ainda, a ponta já tá virando lá. Quando eu chego exatamente em cima, é que a ponta é que ele vai virar totalmente. Completamente. Então, ou seja, se eu começar a medir aqui para baixo, ele vai ter uma margenzinha de erro também, até chegar aqui em cima. Então, se eu sou um erro maior, né? Porque o erro, quando você chega em cima, é 10%. Se você estiver lá em cima e ele estiver virando lá, né, ele vai começar a voltar também. Uhum. Né? Então, vamos lá. Eu creio que aqui... Opa. Vou só virar aqui, ó. Ponto exato seria um metro. Um metro. Então ela está entre 8 a 10 metros aí. De profundidade. De profundidade, tá? Então, ou seja, a gente vai começar a perfurar assim. É, vocês vão ter que perfurar. A gente vai perfurando assim, né? Então ela vai indo ali na barra, pode dar 12 metros. Né? Vamos medir de novo aqui. Tá, quer dizer que você não vai perfurar em linha reta, você vai oblíquo para baixo. É, por quê? Porque muitas vezes a água ela sai na gravidade, né? A maioria das vezes ela sai na gravidade. Se ela não sair, a gente tem que fazer aquele esquema de sucção que eu te falei, tá? Então vamos medir de novo, porque assim eu tô muito, tá muito desagradável aqui, que tá muito mato. Mas vamos concentrar mais. Eu acho que deu 90 centímetros, um metro. Deu, começou ali, né? Engraçado, eu achei que a água ia estar mais superficial aqui, né? É. Dá impressão. Então é assim que ela vai estar mais superficial, ela vai sair mais lá para baixo. Aí tá dando quanto? De altura? É. 90, exatamente. 90? É, tá. Deu 90. Eu tô atrás da trena aqui. Deu 90. Tá, então é assim, com a margem de erro é 10%, então a gente pode achar... De 8 a 10. De 9, é 9, né? É, exatamente. De mais 8 ou menos 10, de 8 a 10. De 8 a 10. Então a gente vai... começar a trabalhar agora para montar.
Bom, a parte de montar a máquina não tem muito segredo. Não, né? Não, ali não. É, agora é só máquina, vou... né? É máquina. Vai fazer um barulhão? Faz um barulho, faz um barulho. É um barulho de motor, né? Um pouco mais que um motor de roçadeira, né? E... mas faz um barulhinho assim. Legal. Então, a gente vai montando, depois que tiver montado, aí a gente mostra na ponta da lança e depois a gente trabalha pra tirar essa água pra mostrar que tá. Funciona, que funciona. Tá bom. Mais interessante de tudo é que você trabalha no meio da terra, no meio do barro, depois que você acaba a perfuração, meia hora, uma hora depois, a água está cristalina, limpinha, né? E... quer dizer, mas então a gente teria que voltar mais tarde para beber água, né? Questão de horas. De horas. Questão de horas, você já pode pôr essa água numa caixa e beber, né? Depende também do solo, do né? Tipo se de é, solo, né? É, se é um solo muito escuro, uma terra muito preta, demora um pouquinho mais. Mas o interessante é que logo que você acaba, você já começa a perceber. E a gente que já trabalha um certo tempo, a gente começa a perceber também a hora que está chegando a água. A hora que você está perfurando, que está chegando a água, você começa a perceber a mudança do solo. Para ter uma água bacana, uma água de qualidade, é legal quando começa a perceber que está voltando areia. Botando aquela areia branquinha, aquela areia fininha. Aí tá limpando, tá chegando na água. Tá chegando no filtro ali da água debaixo da terra. Uma qualidade legal. Vou preparar uma lança aqui. Vamos ver a mágica agora. Essa é outra mágica também. É. Ela tem uma ponteira, né? Tem uma ponteira aqui, né? Por onde a água vai passar aqui. E a água sai pelos quatro lados. Então... aqui ela vai entrar na terra nessa espessura, uhum. Só que ela abre um buraco assim, lá dentro, porque a água vai lavando ali a terra, uhum. E ele vai abrindo o buraco, tá? Então. O pessoal pergunta pra gente qual que é a melhor época pra achar água, né? Época seca. Época seca seria a melhor época, mas é assim. Na época das águas, o que que acontece? Quem faz uma captação superficial tem muito problema de sujar água, né? Choveu, suja água. Então a gente vai procurar essa nascente de onde ela está nascendo ali, né? E aí faz a perfuração e esse melhoramento não deixa mais a água sujar, né? Quando chove. Agora você vai fazer um buraco inicial para enfiar o cano, é isso? Isso, eu faço uma valetinha aqui, limpo aqui. Ah, tá, para dar... essa água dá um retorno, né? Essa água dá um retorno e voltar aqui para dentro do buraco. Porque a reta tá aqui, ó. Né? A gente marcou a reta aqui, ó. Uhum. E o buraco fica do lado, para mim poder trabalhar e não atrapalhar ali também, ó. Cada barra dessa aqui, ela tem 3 metros, né? Então a intenção é que quando a gente tiver aí na terceira barra, já comece a aparecer alguma coisa. Uma água limpa. É. Quer dizer, areinha, né? É, areinha. Aqui a terra é muito arenosa, pode ser que dê areia antes, né? Mas a água que a gente mediu ali, ela vai estar mais ou menos nessa média aí, né? Anda lá. Nossa, Juliana, você estava fazendo uma baita força. Tem que fazer essa força. Tem que fazer. Porque você vai batendo para romper a terra, né? E a água lava. Você rompe, a água lava. Mas se você não bater, ela vai demorar muito mais para cavar. Demora. A outra, que é de torre, aí a máquina trabalha sozinha, porque é um motor empurrando para baixo e aí ele vai virando, né? Uhum. Ó, por enquanto, a gente vê que tá seco, né? Agora que eu entendi por que você é forte, cara. Carregar esse motor e fazer essa força aí, cara.
Agora você vai botar outra barra. Aí, emenda a outra barra. Pra continuar furando. Mais 3 metros, é. E aí eu vi que o William ficou tirando a... É, ali na boca do cano, quando puxa a água, né? Junta esse cisquinho. É. Esses cisquinhos vão entupindo o filtro ali. Então a gente precisa ir limpando. Ele limpa e eu... Mas não ele dá coordena, pra... Ele coordena a máquina aqui. Ele limpa ali, liga e desliga a máquina, né? Porque... E você abre o caminho. Eu abro o caminho, porque fazer tudo ali... Então, não dá pra trabalhar sozinho isso aí. Não. De maneira alguma. Não tem como. Não. E o ajudante tem que ser forte também. Tem que. Pra tem que ser forte, né? Pra carregar o motor. Carregar a máquina. Faz sangue novo. Mas é legal que assim, tá aprendendo uma profissão, né? Tá aprendendo aí uma... Pois é, isso que eu tava conversando com ele. É um ótimo aprendizado, né, William? É, que vai passando de geração, como eu aprendi lá. O senhorzinho que me ensinou. Não sei o nome do senhorzinho, foi um dia que eu vi ele na vida, acabei me esquecendo, mas já preciso... deu um adianto para a vida inteira, né? Eu preciso ir lá fazer uma visita, já fiquei sabendo que ele mora agora em Joanópolis, ele mudou de lá e foi morar em Joanópolis. Então eu vou chegar qualquer dia de surpresa lá na casa dele e levar um copo de água para ele. E você, William, você está trabalhando com isso? Porque você gosta ou porque é um trabalho que remunera você? Como que é? Ah, é interessante trabalhar com esse negócio, né? Tá gostando? Eu gosto bastante, sim. Ainda mais com o Juliano, ele é gente boa. É? Brincalhão. Às vezes chato, mas brincalhão, sim. E você, se tiver que fazer com outra pessoa, você sabe fazer já ou não? Ou tá no começo ainda? Tô no começo ainda, não sei muitas coisas. É. Mas é tá aprendendo, né? Tô aprendendo. Legal. Eu perguntei para você agora há pouco o que você planeja para a sua vida. Você já tem ideia do que campo você vai, não? Ainda não. Mas sabe se é na cidade, na roça? Ah, eu acho que não vai ser na cidade mesmo, né? Vai ser na cidade? Vai ser na cidade. Perdi meu ajudante. É bom já perguntar, né? Para saber quanto tempo que vai durar, né? Mas o bom é que quando ele for para a cidade, ele leva uma bagagem boa, que se um dia ele precisar voltar para a roça, ele tem a bagagem, né? É. O que você vai procurar na cidade, William? Conta para nós. Cara, ainda não sei, mas até lá... Mas por que você sabe que é na cidade? Porque o que tem na cidade que você acha mais interessante que a roça? Cara, eu não sei explicar muito não, mas eu acho que... Você acha que lá tem mais chance? Tem mais, bastante chance. Não que aqui não tenha, mas lá tem bem mais. Sei. Mas não é por causa do ambiente, então? Não é por causa do ambiente, não. É por causa das possibilidades de trabalho. Isso. Um dia eles vão descobrir que na roça a oportunidade é a mesma. Cara, eu acho que aqui tem tantas mais possibilidades que na... Que mas não é, né, Chico? Lá tem possibilidade de emprego, aqui tem de trabalho. É. A gente quando é jovem, a gente sonha, né? Tem sonhos, né? É o que eu te falei, eu sonhava... Por isso que você saiu, você também saiu, né? Eu saí, isso com sonho, você não pode falar, né? É com sonho, aí... E muitas vezes o sonho da gente não combina bem, não com combina bem, né? Você vai começar a fazer aquilo, você fala, poxa, por que eu deixei de fazer o que eu gostava para sonhar, né? Mas é... Tá escutando, William? Mas ele vai não, aprender. A gente tem que botar o dedo na tomada para ver que dá choque. É, se dá choque não, né? Mas aí que é legal, às vezes não dá o choque e ele vai... E né? Se dá bem lá, vai, né? Se dá bem, né? Vai claro. Se identificar com alguma coisa que boa ele boa observação, viu, Juliano? Não pode falar que... É. Porque, por exemplo, eu tenho primos que moram aqui em São José. Já vai fazer... Vivi aqui na roça todas as férias. Vai fazer uns 20 anos que eles não vêm pra cá. E toda hora eu cobro. Falei, e aí, você vai 20 fazer... Anos. 20 anos. Viu, seu Fabiano? E tem filhos e tudo. E a gente viveu uma infância aqui na roça maravilhosa, cara, né? Aquela coisa de primo, de pescar, de nadar no rio. Pois é, eles não têm, né, essa nostalgia, gente. Então, e ele adora a roça, só que falta oportunidade, às vezes a vida fica tão corrida, né? Só que de São José aqui é um pulo, né? É pertíssimo. Pertinho. É? São Paulo eu vinha todo final de semana pra roça. Não vai mais. Abaixa um pouquinho assim, só pra mim poder pegar por aqui. A gente entra numa roda viva e acho que não dá pra parar, né? É. Mas hoje eu tava escutando um cara que foi fazer um retiro, ele ficou 10 dias sem celular e ele falou que nos primeiros minutos ele já lembrou que a vida era maravilhosa. É. Nos primeiros minutos. E a passou... gente aqui na roça, a gente só pega o celular quando tá em casa, né? Quando tem o Wi-Fi da casa, né? Então, a gente vai pro
pro campo, né, para trabalhar assim que a gente tá fazendo. É, dá para entrar mais em aprofundar. É, e aí você tem uma relação mais íntima com a natureza. Você consegue perceber coisas que no dia a dia a gente não se atenta, né? Porra, às vezes você senta para almoçar no meio do mato, você vê uma formiguinha ali carregando o almoço dela. O almoço dela também, né? Aí você começa a observar a natureza. Como a gente aqui na roça gosta de mexer com abelha também, né? Então a gente observa bastante, a gente tem que observar, né? É, se é aflorado, o que que elas estão pegando, né? Ué, parou? Eu achei que eu não sei se eu comentei, mas a gente consegue perceber mais ou menos a hora que tá chegando na água, que aqui na hora de bater fica mais leve. Você falou, é. Né? Então ela acaba chegando ali na parte úmida, a gente consegue enfiar a barra mais, com mais facilidade. Aparentemente já está começando a ficar mais mole. Vamos continuar e a gente ver o que vai dar. Legal. Eu tive a impressão que estava saindo bastante água, está enchendo aí ou... A gente completou, né? Completou, né? Aqui. É porque na hora que for mesmo, deve estar saindo água aqui, né? É, vai sair um pouco ou não, tá? Pode sair ou não. Mas aqui deve sair, né? Vamos ver. Você não sabe? Não sei. É geologia, né? Então não consegue prever. A gente consegue achar, mas não consegue prever. Você deu uma... Você deu uma acelerada na água agora, no fim? Tem, pra dar uma limpada ali, pra ficar um pouco mais leve, né? Bom, já entrou 9 metros, né? É. 9 metros, vamos ver como é que tá o solo aqui que tá vindo do fundo. Ah, já é areia mesmo. Areia branca, né? Começa. Aqui já teve um incidente de areia branca meio por cima, né? Já. Mas essa areia branca agora é assim, a gente espera um pouco. Pra ver se tira a água dali. Espera e vê se dá sinal, tá? Se der sinal aqui. É mais para ilustrar, né? Para mostrar o trabalho, a gente vai entubar e puxar. Normalmente, quando dá água, a gente fazendo o trabalho, a gente aprofunda mais um pouco. Quanto a gente conseguir, tá? Ah, é? Que a gente pode pegar mais veios, mais curvas da água para frente, tá? Então, o quanto a gente conseguir. Mas, aqui como é para a gente mostrar o trabalho maravilhoso aí que você faz divulgando a gente, né? Mostrando a vida da gente na roça, né? Tecnologias rurais. Tecnologia rural. Mas você vai aproveitar essa água depois? Vamos. Lá embaixo tem um lago, né? Que eu te falei. E a gente vai jogar pra ele lá. E se alguém precisar dessa água aqui, vizinho, a gente pode fornecer também, porque é uma água que eu não uso. Tá? Aí você vai tirar e esperar vazar do cano. Aí a gente vai ver se a magia acontece. Se realmente... A hidrostesia funciona, né? Porque a gente vê vídeo, né? Um monte de vídeos, assiste, o pessoal ouve o pessoal falando, mas só que a gente não vê saindo água, né? E aí não tem vídeo disso na internet? Não, mostra o vídeo do cara achando a água, mas eu não fala um processo eu não vi inteiro. O processo saindo a água, eu não vi, nem achei nenhum até agora, tá? Então, a gente quer mostrar que realmente essa energia, né? Que algumas pessoas têm sensibilidade, funciona, né? Porque alguns acreditam em energia, a gente acredita no poder de Deus também, né? Que cada um deu um dom, o teu de mostrar o trabalho das pessoas, né? E cada um com seu dom. Aí, cada um com seu dom. E aí apresenta a maravilha para você de... Isso a aí, mágica. É, vai esperar quanto tempo agora? Agora é assim, Chico. Como a gente vai... aproveitar essa água um pouco mais, né? Vai, se o vizinho quiser, a gente vai fornecer. Vamos furar aí mais uns 3 metros. Mais uma barra. É mais uma barra. Aí a gente para o processo, põe o revestimento, o tubo, faz a sucção e deixa ali, tá? Pra finalizar o processo, porque o franguinho caipira acho que tá ficando pronto. Da dona Luísa? Da dona Luísa. Hoje ela vai ser a nossa cozinheira, sempre, né? Pô. Sempre. Eu já comi do franguinho dela. É, então. A patroa não pôde vir hoje, a adorável esposa não pôde vir hoje, que ela tá trabalhando. Então é com a ela mãe... Ela ficou triste não poder vir cozinhar. Ela queria ter vindo. É, ela queria ter vindo. Falou, poxa, meu, queria acompanhar, mas às vezes não dá, né? Mas vai ter outras oportunidades, porque ela não mexe com abelha? Mexe, ela cria as abelhinhas dela sem ferrão aí. Eu tô louco pra me falar uma historinha de abelha. É.
E ela é apaixonada, ela vai ali tirar o mel da abelha, ela abre a caixa, chora. Chora e depois tira. Chora, e às vezes não tira. E às vezes não tira. Ela vai lá, tira só. Ela... Na realidade é assim, ela tira. Para as pessoas às vezes que estão precisando, com crianças com bronquite. Como remédio, né? Remédio, é. A gente mesmo fica um pouquinho mel, porque tem muito da abelha ápis aí, né? Aí, Chico, que maravilha. É. É. Que beleza. Segura aqui para mim, William, por favor. Não dá para acreditar, né, Chico, que vai sair água de um lugar seco, né? Assim. Ah, quando você chega. Não, acreditar. Eu já vivi bem na roça para saber que dá para sair, sim. É, então. Mas é assim. É do lugar seco, né? Furando para baixo, a gente acha a cacimba ali, acha o poço reservatório. É, né? Mas fazer com que ela venha na gravidade, num lugar seco, é difícil, né? É verdade, é. Então a gente. Eu entendi agora o que você está falando. Então, é difícil, aquilo que eu falei para você. 80% das vezes ela sai e 20% ela não sai. Aí a gente tem que fazer a sucção. Tem, né? Que fazer a sucção. Mas aqui você foi abençoado. É que nem se fosse um sifão, né? É, exatamente. É, aqui todos nós fomos abençoados, né? Saiu ela para mostrar, né? Para fora aí. E assim, aqui ela, a tendência dela é aumentar, tá? É, quando a gente faz a sucção. A gente faz a sucção. Você sempre faz a sucção, então? Sempre fazemos a sucção. Porque pode ter alguma sujeirinha? Não, porque assim, o que acontece? É, a água aqui, ela deu com 9 metros, né? É, de 8 a 9 metros ela começou a aparecer. Então se eu coloco, mesmo que eu ponha a tubulação aqui ela continue vindo, ela vai ficar uma água superficial, sujeita a bactérias, sujeita a coliformes fecais, bicho, né? Então quando a gente põe a tubulação aqui, a gente vai pôr a mangueira preta dentro e vai fazer a sucção para que ela venha lá dos 9 metros para fora, né? Porque daí você não tem a sujeira superficial, não tem a contaminação superficial. Tá, e aqui sim. A gente tampa tudo em terra e vai aparecer água só lá na ponta lá da mangueira embaixo, preta. Né? Porque daí não tem nada, não tem como entrar nenhum bichinho aqui dentro, né? Então, esse o orifício aí, quer dizer, o tubo aí, né, de... Ele tá mais largo para poder entrar o PVC, pra entrar, né? O PVC, ó. Aqui ele ficou, né? Mais ou menos assim, né? Vai ficar mais ou menos assim ali. Uhum. Então a gente depois a gente vai com o PVC lá dentro. Ver ali. Né? Ele já tá mais largo, então não deve. Tá, é porque a ponta da lança é larga, né? Você viu que a ponta da lança ela já é mais larga. Uhum. E aí conforme a água da ponta da... depois a hora que a gente tirar a gente ilustra melhor. A água da ponta da lança ela vai para os lados, né? Ela sai para quatro lados. Então ela vai lavando a parede, ela vai aumentando o buraco. É por isso que quando chega ali e está muito pesado, lá no fundo, eu começo a acelerar lá a água para dar um volume maior de água para lavar a areia e sair aqui. Ok. E para tirar o cano de galvanizado não tem dificuldade? Aqui não, aqui a gente puxa ele inteiro, aí você vai ver a quantidade que foi para dentro da terra. Dá para puxar ele inteiro aqui. É pesado, mas a gente consegue puxar ele inteiro. Vai dar 9 metros, não, vai dar 12, né? Que você 12, vai tirar mais um. Pô, mais um. Começar a ficar muito pesado aqui, a gente vai comer o frango caipira. Parar e observar um pouco agora de novo, para ver se aumentou ou se manteve. Ô Juliano, eu não estava gravando aquela hora, eu vou te perguntar de novo. Como é que você sabe a inclinação que você dá para o cano, né? Por que, que você não enfia mais perpendicular ou mais a... Então, a gente é meio que instintivo, né? A gente vai meio na base aqui, até chegar nos 9 metros lá que a gente calculou. Então, ou seja, 9 metros assim, né? Que a gente mediu lá. Você imagina esse ponto. A gente marca um ponto imaginário aqui e calcula uma reta de 9 metros para ele poder pegar exatamente no ponto, né? Então, é meio que instintivo. E a gente precisa desse desnível para fazer esse tipo de perfuração que a água saia na gravidade. É. Eu não consigo furar reto e tirar essa água reto para cima. Ah. A gente precisa ter um desnível, né? E a gente vai tirando os pontos aqui. Então o ponto que tiver mais acima aqui, no caso aqui a gente pegou o ponto do meio, né? A gente pega sempre um ponto, dá uma distância abaixo, aí prepara isso aqui que a gente fez e começa. Porque além desse desnível, então eu já tenho, aproveito esse desnível. Então já me ajuda a chegar mais rápido nos 9 metros, né? Tá, e se eu baixar muito o cano, fica ruim para trabalhar, e se eu erguer muito também, eu chego mais rápido na água e pode ser que ela não saia. Então a gente usa mais ou menos uma base imaginária aqui para fazer. Você leva tudo isso em conta para... Tem que levar, porque senão a gente não consegue ter êxito aqui no trabalho. Legal. Não sei se é impressão, Chico, mas parece que aumentou um pouco agora. Aumentou sim, eu acho que aumentou sim.
Agora daqui uma hora ela tá limpa. É, a gente vai fazer a tubulação agora e faz a sucção. Como a sucção puxa água do fundo, então ela não vai precisar passar por toda a camada de terra suja, né? Uhum. Então ela limpa mais rápido. Porque se eu deixar ela limpando aqui na boca do cano, aí demora muito. Porque ela vai ter que fazer a limpeza do caminho todo, né? Tá. Então agora é a sucção. É, agora a gente vai preparar primeiro os canos brancos lá em cima. Ah, tá. Ah, você vai furar o cano branco ainda? É. Como é que você fura? Furadeira? Com serrinha. Serrinha, né? Ah, com serrinha. Olha lá, Chico. Agora a gente já tirou a barra de ferro aqui, ó. Nossa, caindo bastante água. Dá uma mostrada agora, depois que tem a gente... muita água, cara. É. Isso aí vai dar, depois que ela estabilizar, ela vai dar um cano de meia, provavelmente, de cheio. De meia, tô pensando, né? Um cano de meia. De meia cheio. E um cano de meia cheio, em média aí, de 4 a 5 mil litros de água por dia. Então, para sustentar uma casa, é mais que suficiente. Tá? Então, normalmente, quando a gente faz para o cliente, a gente orienta ele que essa água ela não pode parar. Então, ele coloca um reservatório mais próximo da nascente, faça o encanamento para casa e põe a boia na caixa central de casa. Porque quando a boia dele travar, essa água volta aqui para o curso normal da natureza. Então, ela vai seguir o curso normal. Ou seja, a gente está desviando ela 9 metros aqui até uma caixa, né? E da caixa depois ela vai devolver para a natureza. Bacana? Vamos lá cortar os caninhos? Vamos lá. Aqui, Chico, na ponta, a gente vai fazer esses cortes aqui e depois a gente fecha ele. O fundo dele aqui, né? O fundo do cano, ele vai fechado. Depois que a gente fechar, a gente mostra pra você. Mas ele tem que fechar, porque na hora que a gente enfia ele pra dentro da terra lá, ó. Ah, pra não entrar pra coisa. Pra não entrar sujeira aqui dentro, tá? Então ele vai fechadinho. E aí os cortinhos vão sendo... feito assim, ó, para que a água possa entrar aqui dentro desse tubo. É só isso? É, a gente faz uns menores, outros maiores, né? Porque como são vários, né? Detalhe, a última barra a gente não perfura, a gente não faz isso aqui. Porque daí a gente evita que entre sujeira coliforme, que eu te falei, bactéria. Ah, porque tá mais próximo da superfície. Tá mais próximo do solo, então a gente não fura ela. Então 3 metros vai ficar sem furar. Tá. Ô Juliano, aproveitar que você está sentado aí, vamos conversar um pouquinho. Porque você não faz só esse tipo de captação, né? Não. Como é que são os outros? Então, a gente trabalha com o semi-artesiano, né? Que é a captação para baixo, né? Para reto, para baixo. E trabalhamos também com parceria com um artesiano, tá? Então, o artesiano seria com o caminhão, né? Que você vai procurar rocha para poder achar água onde não tem, onde uma pessoa comprou um sítio em cima da montanha ou uma área que não tem condições de ter água, né? Aí não tem nascente. Aí é profundo mesmo. Aí é profundo, aí tem que procurar água com o caminhão, com um artesiano. Aí chega aí a 180, 220 metros. Aqui na nossa região... Cara, é menos aqui. Aqui na nossa região é menos, né? É menos. Nós estamos na Mantiqueira, gente. Para você saber aqui, que aqui, Mantiqueira é a pedra que chora, então tem muita água. É verdade. Então aqui no artesiano, onde não está em cima da montanha, aí, média aí de 100 até 150 metros para achar. Tá? Mas tem casos aí que com 80 metros, 60 metros, dá muita água. E você tem toda essa aparelhagem para fazer isso aí, então, o semi, né? É, o semi eu tenho. O artesiano eu tenho parcerias com pessoas que me indicam o semi-artesiano, né? Então o cara vai visitar um cliente lá do artesiano, chega lá, o cara tem a possibilidade de ter nascente e aí ele me indica. E aí quando não tem a possibilidade de ter nascente, eu indico ele. Então Legal. A gente faz uma troca aí de indicações, né? A gente vai se ajudando. E tem também a coisa da quando você tem uma água no nível baixo e precisa subir essa água, né? Você faz a roda da água. Então, quando tem riacho perto, a gente aproveita a força da água para poder mandar essa água através da roda d'água. Uhum. Porque a roda d'água é como se fosse uma nascente, né? Você vai pegar a água da nascente, joga a água limpa é jogada na roda, no motor hidráulico ali, e a força da água que vem do rio move essa roda para mandar água limpa a 500, 600 metros até de distância. Tá? Tem clientes aí com uns 600 metros de distância da nascente e uma inclinação de 120 MCA, que a gente chama de parede d'água, né? Reto acima. Sim. Então tem roda que joga, né, nessa altura, nessa altitude aí.
E só que precisamos de um riozinho, né? De uma força. Precisa de uma água continuamente. De uma força correndo. De água para poder rodar essa roda, tá? E aí hoje em dia o pessoal que tem possibilidade de instalar a roda, né? Que tem riozinho, sempre vai optar pela roda, porque o custo-benefício é imensurável, não... né? Porque você troca ali as graxetas dela a cada 6 meses, 1 ano, às vezes. E a energia elétrica você tem que pagar todo mês, né? Então claro. Tem que gastar muito, né, com energia. Ô Juliano, você tem uma empresa, ela tem nome? Como que é? Não tem nome, não tem empresa, não. Né? É, a gente vai trabalhando por indicação, boca a boca. O pessoal faz um trabalho pro cliente, ele gosta. Ah. E aí fica sabendo de alguém que tá precisando, ele vai indicando a gente. E você trabalha em que região que você vai no Brasil inteiro? Não, eu trabalho aqui na região do Vale do Paraíba, né? Sul de Minas. Sul de Minas, a gente, os mais próximos que a gente faz. Agora com o artesiano a gente vai mais longe um pouco. Aí compensa. Aí é São Paulo, né? É. São Paulo. Estado de São Paulo. São Paulo e Minas. Tá? Algumas partes de Minas também. E aí você quer divulgar seu telefone? Podemos divulgar? É o zap meu. É o zap seu, olha. É o zap. Né? Então tá, é o que tá no zap, eu coloco aqui embaixo. É o que tá no zap, você põe aí. É o 11, é o meu zap é 11 e é só no WhatsApp mesmo. Porque você vê que a gente fica 12 horas no mato, né? Então, ó, eu já costumo falar para as pessoas, deixem mensagem no WhatsApp, porque não tentem ligar. Porque para ligar a gente gasta muito tempo para conversar com a pessoa. Porque daí quando a gente acha, chega tarde, é que eu te falei, a gente chega tarde em casa, a gente pega as mensagens, né? Responde pro cliente, até liga se o cliente preferir conversar, né? Porque tem gente que gosta de ouvir a voz, né? Tem, mas quando você percebe que o negócio vai se concretizar, tudo bem, né? Então aí a gente liga pro cliente, dá uma atenção. É, radiestesia, por exemplo, a pessoa não tem nascente, não tem nada, mas ela quer fazer a radiestesia. A gente faz serviço de radiestesia também, vai visitar o cliente, tira para ele, marca os pontos, né? Porque às vezes a pessoa quer saber onde está o ponto, até para a construção que a gente estava comentando, né? Ah, tá. Quem acredita e quem pretende construir uma casa no campo, né? Principalmente no Você campo. Você determina os pontos. A gente marca os pontos para as pessoas também. Não tem, é o que eu te falei, não, o pessoal não tem muito costume de falar, mas às vezes até por não ter conhecimento. Uhum. Né? Você recomenda algum lugar que você consulta sobre isso? Não tem algum site, alguma bibliografia, algum sobre livro? Sobre a radiestesia? Sobre a radiestesia, os usos para a vida comum, além de achar água. Então, Chico, eu fico pesquisando na internet, né, sobre o assunto. Eu pesquisei uma matéria muito antiga do Globo Rural. Depois eu te passo, qualquer coisa eu te passo a matéria do Globo Rural. Falando sobre a radiestesia. Dá para dar uma digitada. Globo Rural, radiestesia, talvez apareça. Tá, né? Bacana, radiestesia. Ou lá dentro do site deles mesmo. Porque é o que eu te falei, o pessoal procura mais como radiestesia, né? Mas se você for procurar, né? Mais específica é hidroestesia. É, hidroestesia. Né? Porque aí você vai conseguir ver o pessoal achando realmente água com a varinha e tal. Tem bastante conteúdo na internet. Legal. Pra achar, tá? Ô Juliano, podemos continuar a conversar? Não te atrapalha? Pode começar perguntando aí. A gente legal. Vai furando aqui e vai falando. Então, você recentemente largou um trabalho na cidade, né? Então. Foi na época da pandemia? No começo da pandemia? Logo quando começou a pandemia, né? Eu trabalhava numa loja de tinta, né? E aí a gente teve em São Paulo, hein? São Paulo. Aí a gente teve uma reunião onde o nosso chefe lá, se ele for assistir depois, um grande chefe, um cara super gente boa, ele chamou a gente para conversar e expôs a situação, né? Que podia ficar feio a coisa, porque podia fechar todos os comércios. E ele tem 4 lojas de tintas, né? E praticamente todo sobrevive dali, a família inteira sobrevive dali. E os funcionários também, né? Que dependem do trabalho. E depois da reunião, acabada a reunião, eu fui conversar com ele. Falei, olha, eu sou voluntário para... Se precisar demitir alguém, né? Porque até então ele falou que ia segurar o máximo possível, até quando ele aguentasse. E aí ele falou, não, porque na minha área que eu trabalhava só tinha 3 pessoas, né? E aí tava difícil para ele escolher entre um de nós 3 ali. Enfim, não podia também porque era pouca gente. E aí ele, passado 2 semanas, começou a fechar os comércios. Começou a fechar tudo, não podia abrir, né? Tinha comércio que podia trabalhar de entrega delivery, né? Mas tinta, como é que entrega tinta delivery, né? E aí, no começo, sim, acho que ficou quase uma semana aí parado mesmo.
E aí apertou. Aí ele chegou e me falou, falou, ah, sua proposta tá em pé ainda? Eu falei, tá. Aí ele pegou e me demitiu, acertou tudo direitinho, tudo certinho. E aí os amigos que ficaram, né, eu fiquei pensando, falei, poxa, mas tinha gente ali que tinha 3, 4 filhos, né? Podia ter sido ele, e que teria saído do emprego, perdido o emprego, né? E muita gente dependia daquilo ali. Graças a Deus a gente tem ainda para onde correr, né? E vim para cá, eu trabalhava com o pessoal final de semana, chegava sábado, domingo, eu vinha fazer os trabalhos. Aí quando começou a pandemia, eu vim, comecei a ligar pro pessoal, a divulgar, né, que tava aqui na roça, estava trabalhando em tempo integral agora. E como aqui na roça a gente vive num ar mais tranquilo, né, a pandemia não chegou aqui, graças a Deus, com força, né, chegou muito devagar. Então as pessoas, mesmo que a gente ia fazer os trabalhos, ficava longe dos clientes, a gente tem o convívio, a gente não saía daqui, né, e começou a aparecer bastante trabalho e a gente tá aqui. E pretendo não sair mais daqui, pretendo trazer a família daqui a uns dias. Ficar definitivo, né? E ficar pra cá. Fora isso, você tem algum outro sonho de continuar trabalhando com isso? Quer fazer alguma outra coisa? Então, chego aqui, eu trabalho agora praticamente tempo integral com o poço, né? Estou direto trabalhando com o poço. E tenho as abelhas que eu cuido, né? Que a gente comentou lá, crio abelhas. Sonho mesmo? Pode, cara, ser qualquer coisa. Sonho? Sonhar é um dia poder ter uma empresa maior, uma empresa grande, que eu consiga viver, né, e dar vida para as pessoas, principalmente do Nordeste. Meu sonho é levar um caminhão daqui para lá. Uhum. Espera um pouquinho, Chico. Para poder aliviar um pouco o sofrimento do povo que vive lá, né, cara? Você vê que pra gente aqui, você tira água aí com 9 metros, né? A gente tem água boa, potável. E o povo lá sofre, né? Então, o sonho mesmo seria esse. Levar água para um povo que sofre, né? A gente aqui tá abençoado, graças a Deus. Eles também são um povo abençoado e guerreiro, né? Mas condições mais adversas que as nossas, né? Bom, se um dia eu conseguir realizar, com certeza eu vou te... Deus ajude. Eu vou te falar, né? E vamos... De repente a gente vai lá filmar você. Lá, vamos lá. Então a gente se emociona, Chico, porque assim, a família da minha esposa é de lá, né? A mãe veio de lá, então o pessoal conta o sofrimento, né, que vive. E a gente aqui, não. Meu padrasto, ele conta... Também é nordestino. Conta que carregava água aí 10 km, cara, pra beber. Levava o animal pra beber água 10 km. Imagina quando o animal voltava, ele dava com sede de novo, né? Então é difícil a vida do sertanejo lá, né? E eu vivo acompanhando aí na internet, assistindo vídeo. E cada vez que eu assisto, eu me emociono, cara, de ver a situação do pessoal. E lá tem muita gente que usa a radiestesia pra poder ajudar o povo, né? Achar água e tal. Então... É, uma coisa é achar, outra é furar também, né? Outra é furar, então por isso que eu falo que um dia, se eu tiver condições, tivesse condições mesmo, iria pra fazer de graça, cara. Porque você pode mudar a vida de pessoas, né? Você pode mudar a vida de uma vila inteira. Se você for um poço artesiano, por exemplo, você muda a vida de muitas pessoas, né? E água é vida, água é tudo. Você passa sem luz, você passa regando comida, né? Você diminui a quantidade de comida, você passa muita água. A água é difícil, né? Então é complicado. Bom, Chico, vamos continuando aqui, pode ver. Vamos. Você conseguiu arrancar aí umas lágrimas de viva? Que bom, que bom. Quer dizer que você tá vivo. Lágrima é água, ué. É água, né? Eu mandei mais um pouco de água aí pro a vida, né? E a gente, o pessoal fala, né, Chico? Você anda aí pro meio do mato e não tem medo de nada. A gente não tem, né? Por exemplo, cobra, esse tipo de bicho, assim parece que Deus protege a gente, desvia. Eu estava esses dias com um cliente andando no meio do mato, passei, fui, achei a nascente e depois eu voltei para levar ele até lá. A gente parou, cara, assim, num ponto, e quando eu olho um rolo de cobra, de jaracuçu, assim, preparadinho para dar o bote. Por que que eu parei naquele ponto ali? Quem te falou para você parar, né? Quem falou para parar, né? E aí eu mostrei pra ele, falei, cara, e nossa, falei, vamos desviar porque o lugar é dela, não nosso, né?
Então a gente é abençoado até nisso, cara, até nisso. É claro que acidentes acontecem, né? Você pode, hoje cedo eu fui calçar a bota aqui, tinha uma aranha dentro da bota, né? Então são acidentes, mas maioria das vezes a proteção é maior, cara. A gente que está conectado aí com a natureza, está vivendo todo dia essa bênção aí, a gente tem proteções, né? Ah, mas você tem mesmo, porque você é muito generoso nas compartilhar aquilo que você sabe. Eu acho que você falou até com mais detalhes do que eu imaginei que você ia falar. E isso eu acho que é importante. A gente, parece que quanto mais a gente compartilha, mais a gente ganha, mais a gente recebe. Mais a gente recebe mesmo. E assim, a gente vê, o que eu te falei, a gente vive disso, eu tô vivendo disso agora, né? É um trabalho que eu tô vivendo dele. Mas é a felicidade, às vezes, do cliente, mesmo aqui que a gente é abençoado com água, te alimenta também, né? Nossa, é muito gratificante, né? Às vezes a gente faz a perfuração, o cliente está distante, né? Mora em São Paulo, mora em... Manda um zap. Manda um vídeo, né? A gente faz uns vídeos e manda para o cliente. E a gratidão, né? O elogio, isso alimenta. Isso alimenta muito a gente, dá força para a gente continuar. Legal. Né? Então aqui, Chico, foram... 9 metros, né? Lá tá com quase 11, né? Se considerar a ponta da lança, vai dar 11. Então a gente furou 9 aqui. E a mais gente uma. Vai, não, e a gente vai deixar uma sem furar, que é pra ficar... Ah, é uma sem furar que você falou, a distância da terra ali, né? Pra legal. Pra não ter contaminação. E essa última, ela não tem furo, né? Ela tá bloqueada na entrada, é isso? É, essa aqui... Ah, não, é a outra que é. É a da ponta. A primeira a gente vai fechar ela lá. A primeira a gente fecha. É. Essas outras duas aqui... A gente vai emendando uma na outra, né? Você já fez a bolsa, né? A bolsa ela já vem, né? Então a gente comprou três barras vem com bolsa, né? A gente corta no meio, né? Então três vão estar com bolsa e três sem bolsa. Uma sem bolsa vai ser a que a gente vai usar na última ali. Tá, né? Beleza. Tá. Agora a gente vai fechar a ponta ali. Vocês fecham com calor? Que é com fogo. Fogo. Então a gente vai se adaptando a tudo, né, o Chico aqui. Eu vi que você limpou a palha também. É, a gente levava papel no meio do mato. Que isso, você tá jogando na terra? É, a gente põe um pouquinho de cola aqui, e aí a gente põe fogo para poder ajudar a esquentar. Ah, não acredito, a cola não é para colar. Não, agora não, né, agora ela vai ajudar a gente a aquecer aqui. Né? Caramba, depois é que você cola. É, depois a gente cola. E essa cola ela vai queimar, ela vai secar aqui, depois a gente tira daqui também, né. Só isso aí já fecha? Fecha, a gente vai esquentando aqui. É mais pra não, na hora que você enfiar lá, não entrar terra aqui dentro e não deixar o cano ir até o fundo, né? Porque se você não tampa, daí começa a entrar terra aqui, você não consegue empurrar o cano pro fundo, né? Se botar uma tampinha aí também funcionaria, né? Funciona, mas a gente tenta deixar o mais afunilado possível aqui. Ah, pra poder ajudar na hora de entrar. Já entendi. Então primeiro você tira o cano... De ferro. Depois, e depois você enfia isso aí. É. Enfia, daí 3 metros, depois coloca o outro. É, isso, vai emendando um no outro. Vai emendando nessa. A gente vai colando na bolsa ali, né? E aí você vai colocar um cano preto aí dentro desse, é isso? É, a gente vai pôr um cano preto e vai puxar ele pra lá. Pra poder tirar essa água de dentro do cano de PVC aqui, né? Aí aqui assim, ó, a gente vai tampar a boca aqui, o pé mesmo, a gente... Ah, pra ela poder ir pro cano. Pra ela poder vir pro cano, tá? A gente soca bem aqui, isso aqui é só agora, tá? Depois a gente vai ainda. Olha lá, ela vai começar a vir agora pelo cano. Ah, ela já tá vindo pelo cano. Começa a vir pelo cano. Então ela parou de vir pela terra. Só que ainda tá superficial, correto? Porque a gente não enfiou a mangueira preta para puxar do fundo. Uhum. Quando a gente colocar a mangueira preta, aí sim ela vai encaminhar do fundo para cá. Ui, passa para mim. Opa! Quem é a mãe? É. Ô, Ida, passa pra mim aquela mangueira preta. É, tamo com fome já, viu? Aí aqui, ó, o Chico, ele vai pra dentro da terra. Agora a mangueira preta a gente vai enfiando ela aí pra dentro. Aí que vai chupar. É, aqui que a gente vai fazer a sucção lá embaixo.
Pronto, eu não vou puxar muito, porque senão depois fica muito, dá muito trabalho me puxar, fica muito pesado. Aí agora a gente vai aqui na ponta aqui e faz a... Ah, é com a boca mesmo? É, pode soltar. Eu pensei que era com o motor. Não. Aqui ela, aí ela começa a sair aqui e para de sair lá no cano branco. Sim. É, agora ela seca lá. A parte do cano branco. Quer dizer, como tá mais baixo, isso aí dá uma succionada, né? Ela vai puxar lá. Agora a gente vai esperar aí até ela limpar, né? Tá certo. Agora a gente vai almoçar, esse? É, já veio ali chamar nós pra comer. O aviso, né? Já veio. Já tocou o sino. Já tocou o sino. Bom, vamos deixar aqui agora então, Chico. Daqui umas horinhas a gente volta aí pra... Legal. Beleza. Já tá pronto a moça? Tá pronto. Ô, dona Luísa, seu Chico, boa tarde. Ô, bom dia ainda. Tudo bem? Tudo bem, senhores? A roupa tua tá onde? Como é, senhora? Tudo bem, senhor. Tudo bom, seu Chico? Graças a Deus, tudo jóia. Então vamos comer abelha? Quer dizer, vamos comer vamos. Tocar as abelhas? Mas você sabe o que come? Eu já comi favo quando eu tava com fome. A gente come o favo com pólen. Ah, come? E mata a fome, viu? Mata, Nós vamos a pé lá? Ah, acho que dá pra ir a pé, né? Dá pra ir a pé, né? Vai você na frente. Bom, aqui faz quanto tempo, Chico, que a gente deixou aqui uma... Ah, uma hora e dez, uma hora e pouquinho. É, né? Ela já clareou bem, ela não tá 100% limpa, né? Mas tá limpa já. Ainda tá um pouquinho turva? Tá um pouquinho turva, né? Ah, mas dá pra beber, não dá? Dá. Isso aí eu vou querer beber. Ela não tá tão barrenta, né? Ela tá mais com aquela argila branca, né? Uhum. Tá, vamos experimentar. Geladinha? Tá gelada. Essa aí eu quero experimentar. Tá bom. É só pra saber que gosto tem. Gosto nenhum, né? Não tem sabor de barro. Não, nada. Não, tá aqui boa. A gente pegou na argila, né, Chico? Então ali você viu que começou a sair clareia branca, né? Ó, na mão assim você já percebe que ela tá bem clara já. Aí, aqui uns dois dias... Vai estar transparente de tudo. Normalmente quando a gente acaba o trabalho e tá assim, a gente já põe na caixa. Aí eu oriento o pessoal que vai ficar um pouquinho turvo, vai deixar a torneira aberta, né? É. E aí ela vai limpando um dia aí. Tem água que limpa com horas. Com né? Você horas, cura né? na pedra, às vezes tem muito cascalho. Essa aí não, tinha muita argila, né? É, muito cascalho, então rapidinho ela limpa. Então, ó, isso aí, a água tá chegando aí você põe uma caixa nesse isso, lugar. A gente instalaria a caixa aqui nesse ponto, né? Que eu não posso baixar muita mangueira, porque ela vai entrar ar. Aqui você vê que ela sai umas bolinhas de ar, né? Então aqui depois eu faço a regulagem certinha. Porque se ela entrar ar, o que acontece? Se entrar ar, aí tem que fazer a sucção de novo lá. Então a gente deixa ela no ponto certinho. Um desnível tal que não entre ar. Não entre ar, instala a caixa e da caixa a gente manda para a caixa central, né? Porque tem que ter uma caixinha de areia, a gente chama, né? Caixinha de areia, que vai sair resíduos aqui de areinha fininha por um tempo, né? Então ele vai sair essa areinha e vai ficar nessa caixinha de areia. E dessa caixinha de areia ela segue para a caixa central. Então, mas essa caixinha de areia fica para sempre ali? Essa caixinha de areia fica para sempre. Ela vai ser uma caixinha de passagem para quebrar o desnível da água, né? Então a gente vai pôr ela num lugar onde ela vai ser quebrada. E a partir dali ela vai seguir Legal. O rumo dela até a casa. Ô Juliano, então acho que com isso encerramos nosso vídeo, né? Encerramos, né? Pena, dava pra contar um pouco de história, não dava? Ah, você, eu sei que tem coceira na língua pra continuar a conversar, né? Mas aí não perde a oportunidade, a gente vai fazer. Não, pode ter outros vídeos. Pode, mas não, pode vir bater papo em casa só pra também, né? Conversar, né? Uhum. É bom também. Legal. Ô, Juliano, obrigado por tudo, acho que foi muito bacana, acho que muitas pessoas vão aproveitar. É, eu queria agradecer, Chico, você por estar aí mostrando, né, esses vídeos, mostrando.
trabalho maravilhoso que você faz, né? Que é, como você disse, é um trabalho de luz, né? Uma coisa que iluminada e que foi aparecendo no seu caminho e cada vez mais aparece, né? Porque você é uma pessoa iluminada. Então, gostaria de agradecer muito a oportunidade de ter mostrado, né, o trabalho da radiestesia, aí fazendo a captação da água. E falar pro pessoal aí que assiste os vídeos, curtir mais, né? Para poder ajudar você aí na... Eu devia pedir, o YouTube me enche o saco, eles falam assim, pede para inscrever, pede para dar like, eu nunca peço. Então, eu vou pedir pro Chico agora, gente, dá um like lá, se inscreve no canal, ajuda aí o Chico, porque, né, ele mostra muita coisa bonita aí pra gente, né? Eu acompanho vários vídeos seus, eu sou apaixonado, né? E conhecer casa do Adobe, né, ali dos meninos, que o Marcelo tá construindo, o queijo da Juliana, né? Então, a gente sempre tá acompanhando aí as postagens que você coloca no YouTube. E eu acho que através disso, né, apareceu essa oportunidade de mostrar esse trabalho aí de radiestesia, né? Tá pois bom? É, porque tá tudo ligado, né? Se a gente manda uma energia pro universo, a gente recebe a mesma coisa exatamente, de volta. Exatamente, E eu tô recebendo só bênção. E isso é muito bom, viu, Chico? Isso é muito bom, mas merece. Você é uma legal. Pessoa gente boa. William, obrigado. Tomara que você consiga realizar seus propósitos também. E volte pra roça depois de ir pra cidade. Não, que seja na cidade ou na roça. Legal. Gente, obrigado. De nada. Até mais. Até.